Só usei o liquidificador, bateu, está pronto. No liquidificador eu tenho 500 ml de água em temperatura ambiente. Aqui eu tenho 4 colheres de sopa de sabão de coco ralado. Eu ralei e medi aqui e o sabão é glicerinado. Aqui eu tenho 2 colheres de sopa de sabão em pó de coco e 2 colheres de sopa de bicarbonato e 500 ml de detergente de coco. Agora eu vou bater todos os ingredientes aqui. Nessa bacia tem 3 litros de água em temperatura ambiente. Agora eu vou colocar todo o sabão batido aqui. Agora eu vou deixar descansar por 12 horas para a gente ver como ele vai amanhecer. Ficou bem consistente o nosso sabão de coco e agora já está pronto para uso.